povo querido, tudo bem com vocês, meus queridos? Aqui estou bem, graças a Deus. Estou aqui na beira do meu pé de seringuela. Olha para vocês verem que benção, pessoal, ó. Carregou bastante, olha que lindo. Uma carga maravilhosa, pessoal, ó. É uma benção de Deus a gente ver um pé de fruta assim na beirinha da minha casa aqui, pessoal, ó. Bem carregadinho, ó. Várias pencas. Pensa numa fruta gostosa. Super maravilhoso. Se inscreva aí, pessoal, no meu canal. Quem ainda não está inscrito, deixa seu like. Comenta o que vocês acham dos vídeos. Vamos me seguindo, pessoal. Fico muito feliz com vocês aqui comigo. E vamos colher seringuela comigo, pessoal. Olha que delícia. Pessoal, ó, pra vocês verem, eu tô aqui no tanque, os peixes tá morrendo, ó, pra vocês verem, ó, olha lá, ó. Não sei se dá pra ver direito, peixe morto ali, ó. Estamos colocando água no tanque, tem água, mas mesmo assim a pintura tá demais. Hoje mais cedo meio nublado o tempo, né? Não sei se vai chover logo, mas sempre tá assim, fica nublado, depois o sol esquenta de novo. Só Deus sabe, né, quando vai chover. Lá na roça agora com vocês, mostrar um pouco lá do milho, como é que tá. Vamos lá, pessoal. Thank you.
Já cheguei aqui, pessoal, na roça de milho, para vocês verem aí, ó. Mantenha verde, né? Graças a Deus, ainda tem água para molhar. Fé em Deus, na hora que chover aqui, ele desarna mais rápido, né? Estamos indo aí, pessoal. Estamos levando do jeito que Deus quer. Quem manda na nossa vida é Deus, né? Não é nós. Quem sabe de todas as coisas é Deus. Para vocês verem, ó, que tem pé de melancia. Não sei se vocês lembram, no tempo eu plantei o milho, plantei melancia no meio. Ó. Só que ainda não tá tendo, né? Mas tem umas florzinhas aqui, mas eu acho que é florzinha mentirosa. Mas ele vai produzir sim, fé em Deus. Aqui, quando Deus abençoar que pegar a chuva, esse milho vai crescer rápido, vai embonecar e vai ter bastante espiga, com a fé de Deus. Limão produzindo bastante já, os pés são novos, mas já tem bastante limão, pessoal, vocês verem, ó, como que tá produzindo bem, uma carga boa, ó. Esse é limão que a gente já comprou com enxertado, né? Aí ele produz bem novinho. Olha aí, ó. Coisa linda. Olha aí, pessoal, olha, já tá soltando a bucha, ó. Isso aqui o povo fala de bucha, né? Já tá embuchando, ó. Pendão, pra poder soltar as espigas. Então, depois disso aqui, já vem as espigas. E se Deus abençoar que chover, aí ele vai desenvolver bem rápido. Galinha ali caçando uma manguinha para comer. Ela tá passando da tela para cá, pessoal. Não pode, porque quando tiver roça aqui que não pode comer, elas podem comer, ó. Vai ajeitar a tela hoje. Aí elas não vão passar mais. Olha lá. Tá doido para passar pro outro lado. Muita manga no chão de novo. Ó, pra vocês verem, manga aqui não falta. Cada uma manga, pessoal, olha o tamanho. Olha só. Coisa mais linda. Olha aí pra vocês verem como é que tá o tempo, pessoal. Ó, todo nublado. Espero que Deus está preparando a chuva para a gente aqui na Bahia. Uma manga rosa agora, pessoal, tirada do pé, ó, tava bem querendo cair já. Olha que delícia, bem madurinha, pessoal. Pensa minha maravilha, bem docinha, pessoal. Tem bastante no chão aqui perdida, ó. Quer uma chupadinha, pessoal, ó.
esse vidro, pessoal. Olha aí, pessoal, chupei uma e vou levando essas três delícias lá pra casa. Já comeu já, boneca? Já? Já encheu a barriga, boneca? Bucho tá cheio. Agora, pessoal, vou escolher aqui umas espigas de milho pra mim desbulhar pra plantar. Olha aqui. Essa ponta, pessoal, não presta. Minha mão tá cheia de manga ainda. Cheguei da roça, né? Não lavei minhas mãos. É, essa ponta aqui não presta, ó. Eu retiro as galinhas. E nem essa ponta presta. Só o meio. Pra você plantar. Aí eu vou escolher as espigas mais bonitas, né? As mais grandes. E eu retiro mais ou menos daqui pra cá. E daqui pra cá eu desbulho pras galinhas. E o meio pra plantar. Pessoal, você sabe por que precisa retirar essa ponta do milho daqui? Por quê? Porque esse milho daqui, ó, da ponta, das pontas, eles são pequenos, às vezes beco, aí não nasce. O melhor milho é do meio do sabuco do milho. Fica na ponta, no começo, no início, fica os caroços ficam menores, fica peco.
Vê que eu falo, quem não entender, murcho, né? Mais ou menos, não nasce. Aí ele fica com a... não fica com a boa qualidade. A boa qualidade do milho é o meio. Aí quando você for plantar o milho, você faça isso. E você não vai perder nenhuma covinha. Como ele tá bem sequinho para desbulhar, pessoal, não precisei eu abrir de faca. Aí tô abrindo com a mão mesmo, ó. E como o sol tá bem quente, a gente colocou as caixas de milho no sol e secou bastante, ó. Tá desbulhando com facilidade. Quando ele tá mais novo, meio verdoso ainda, meio úmido, aí é bem difícil para desbulhar. Tá vendo? Essa dica aí para vocês. Tinha essas batatas doces aqui já retiradas já, agora eu vou lavar. Olha para vocês verem que delícia. Maravilhosa, pessoal, ó, novinha, não tem brocas, olha, cozinhar para você tomar com café de leite, é muito delicioso.